cinemática. Ok? Dentro do nosso conhecimento de física, os primeiros assuntos a serem tratados são os assuntos relacionados a movimentos. Mas como eu posso calcular o movimento? Antes de calcular qualquer movimento, eu preciso ter, inicialmente, um referencial. Com um referencial adotado, aí eu posso analisar o meu deslocamento em relação a esse referencial. Porém, a gente tem que perceber o seguinte: como este referencial pode ser adotado? Bom, para que um referencial seja adotado, nós dizemos que ele deve ser um ponto fixo em relação à Terra. Eu não posso adotar qualquer referencial, mas um ponto fixo em relação à Terra se torna um ótimo referencial para ser adotado para análise de movimento. Certo? Bom, este referencial, então, ele vai receber o nome de referencial inercial. Por quê? Porque ele não se movimenta. Ok? Bom, partindo desse ponto, eu posso pensar o seguinte: eu tenho um corpo ou um objeto num ponto A qualquer. Esse objeto, ele percorre um certo trecho numa rodovia, por exemplo, e vai parar num outro ponto, que é um ponto B. Sei lá, eu poderia dizer aqui Americana, Botucatu, certo? Suponhamos que a hora que eu tento representar a distância entre esses dois pontos, eu diga que é aproximadamente 300 km. Mas como assim 300 km? No que eu realmente pensei? Eu não pensei em todas as curvas que eu vou fazer nesse movimento. Eu pensei praticamente em uma reta. Ok? Vou tentar fazer uma reta aqui. Eu pensei praticamente em uma reta que representa esses dois pontos. Esta reta, ela recebe o nome de deslocamento do corpo, que é mais ou menos como que a gente percebe o movimento dos corpos. É diferente dessa outra cheia de curvas. Esta cheia de curvas é a trajetória representada pelo corpo, ok? São elementos diferentes. Partindo desse pressuposto, a gente pode tentar definir o conceito de uma grandeza que é extremamente importante para a física, que é a velocidade, ok? Por enquanto, a gente pensa em velocidade como uma grandeza escalar, mas a gente sabe que ela não é, é uma grandeza vetorial. Mas por enquanto eu vou chamar de escalar. E se você não sabe o que é vetor, fique tranquilo. Mais pra frente a gente vai discutir isso. Mas velocidade define a rapidez com que o corpo se move. E essa rapidez é medida da seguinte forma: primeiro, eu preciso conhecer isso daqui, ó, delta S. O que que é isso? Posso chamar de deslocamento do corpo. Mas para saber a rapidez, eu preciso cronometrar quanto tempo o corpo leva para percorrer essa distância, para fazer esse deslocamento. Então, eu preciso de um tempo. Esse triângulo aqui não é um triângulo, é a letra delta, tá? Significa variação. Variação de espaço, variação de tempo. Partindo desta classificação, a gente calcula um termo chamado velocidade média de um corpo, que é dada pela variação de espaço, dividida pela variação do tempo. Certo? Essa é a nossa velocidade média. Perceba que eu estou calculando velocidade média, e isso é importante, porque quando eu calculo velocidade média, eu não estou preocupado com o que acontece no meio da trajetória do corpo. A minha preocupação em si
é em relação ao que vai acontecer no início e no fim do deslocamento. Exemplo. Um ônibus sai de Botucatu e vai em direção a Barra Bonita. Ok? Então ele vai fazer esse trajeto. Mas esse ônibus é um ônibus estudante e ele precisa parar aqui em São Manuel para pegar mais alunos. Certo? Então ele sai de Botucatu, para em São Manuel, depois segue para Barra Bonita. Certo? A nossa ideia aqui é a seguinte. O ônibus ele saiu de Botucatu às 6 horas da tarde. Ele passa em São Manuel às 6 e meia. Só que em São Manuel ele permanece parado durante 15 minutos e sai de São Manuel às 6h45. E vai chegar em Barra Bonita às 7 e meia para a aula na faculdade. Ok? A distância entre Botucatu e Barra Bonita passando ali por São Manuel vai dar uma distância aproximadamente aí de 90 quilômetros. Ok? A minha pergunta é: qual foi a velocidade média desse ônibus? Perceba, a velocidade média é a variação de espaço, que é 90 km, dividido pelo tempo, e ele gastou 1 hora e meia. Ok? 1,5 horas, 1 hora e meia. Eu não estou preocupado se ele parou em São Manuel, se ele furou o pneu do ônibus. A minha ideia é que hora que ele partiu e que hora que ele chega no ponto final. Partindo desse pressuposto, a velocidade média desse ônibus vai ser quanto? Vamos fazer a divisãozinha aqui, rapidinho. 90 dividido por 1,5. Quando eu tenho uma divisão com vírgula, eu igualo as casas, corto a vírgula e faço a divisão normalmente. 90 dividido por 15, vamos ver: 15, 30, 45, 60, 75, 90 dá 6. Certo? Isso aqui vai dar 0, baixa esse 0, não tem mais divisão, dá 60. 60 km por hora. Essa é a velocidade média. Representa que em algum momento o ônibus esteve com essa velocidade? Pode ser que sim. Em algum momento ele pode ter tido essa velocidade. Mas a velocidade média representa qual que seria a velocidade do ônibus se ele tivesse percorrido todo o trajeto sem parar e tivesse levado exatamente esse mesmo tempo. Ok? Então a velocidade média se preocupa apenas com o ponto inicial e com o ponto final, não com o que acontece no meio do trajeto. Partindo do conceito de velocidade média, que é delta S sobre delta T, eu consigo descrever uma equação que a gente chama de equação horária da posição. O que é a equação horária da posição? A equação horária da posição é tentar definir aonde o corpo vai estar num determinado intervalo de tempo. A gente faz assim, ó, velocidade média, eu posso chamar de própria velocidade mesmo. A variação de espaço é posição final menos a posição inicial. E o tempo é o tempo gasto pelo percurso. Ok? Estou escrevendo essa mesma equação de uma maneira simplificada aqui. Eu quero descobrir qual é a posição final deste corpo. Para descobrir a posição final desse corpo, a gente vai fazer o seguinte, vai isolar essa posição final. Então vai ficar V, o tempo estava dividindo, ele passa multiplicando, a posição inicial estava subtraindo, passa somando, S. Com isso eu saio com essa equação. Posição final é igual à posição inicial mais velocidade vezes o tempo. Essa é a chamada equação horária da posição. Certo? Essa equação horária da posição, ela é definida da seguinte forma:
ela vai te dar, através de uma função linear, qual a sua posição em relação ao tempo. Perfeito? Na próxima aula a gente continua para verificar como que a gente pode utilizar essa equação na resolução de alguns problemas. Valeu, até a próxima.